Boas, France Wrestling e bem-vindos ao Smackdown. Meu nome é João Basílio e agradeço muito a vossa presença aqui mais uma vez no meu vídeo. E bem, já era a altura da gente fazer um unboxing da Slobber Knocker Box, não era? Tipo, Jesus Christ, quanto tempo é que foi? pai, dois meses nós tivemos de fazer uma unboxing. Porquê? Uh, não foi porque a Slobber Knockerbox se fartou de nós e disse: Ah, já não queremos saber nada, não queremos saber de vocês, vão-se embora. E depois disseram: Ah, afinal vocês, vocês, vocês estão muito, mais, muito fofinhos e, e coisa. Não, não foi nada desse género, não foi um drama de verão nem nada desse género. Foi simplesmente a resposta mais básica: os correios. Uh, tanto que ainda, uh, nós não fizemos em, em julho e em agosto, por isso. Ainda há uma caixa extraviada e só chegou esta, por isso eu não sei de que mês é que é. Pode ser a de julho, pode ser a de agosto. Uh, vocês saberão, porque estará no título do vídeo, porque depois de eu gravar o vídeo vou ver que caixa é que é esta é. Mas prontos. <laughs> Culpa da, dos correios, nada se lembra no que eles mandam sempre as, as caixas a tempo e horas... Segundo o horário que eles têm, por isso é, é dia 10 de cada mês que vocês têm para se inscreverem em slobernockerbox.com uh, E se usarem o código SMARKDOWN tem 10% de desconto na vossa primeira caixinha Ou qualquer outro item da Second Chance Store que eles têm, que são itens que vêm Nesta caixa e que eles têm a mais e que vendem em separado. Uh, por isso, vocês virem alguma coisa aqui que vocês gostem e pensem, é pá, a caixa se calhar é um bocadinho cara para mim este mês, se calhar vou só comprar aquele item, também podem fazer isso e podem usar o código de desconto SmartDown. Mas bem, vamos lá abrir esta caixa. Eu não tenho mesmo noção nenhuma do que é que está aqui dentro. Um, gostava, eu recebi um bocadinho de um spoiler de uma das caixas, gostava que fosse a, a caixa de, de julho, acho eu. Por ter lá um autógrafo do Travis Banks, que é algo que eu quero bastante. Mas não sei, por isso, vamos, vamos todos descobrir juntos, shall we? Ora bem. Tcharam. E aqui vamos nós. Claro que as tesouras começam por cima, e são primeiro, mas ficam para o fim. São o nosso main event são duas. Obviamente. Aliás, peço desculpa. São 3 este mês tivemos. Oh, sim, são 3 são t-shirts. Holy shit, eu pensava que era tipo um saco ou qualquer coisa. Não. São 3 t-shirts este mês. E oh meu Deus, olhem -me para isto. É exatamente isto que eu queria. Oh fuck, é yeah. é mesmo isto. Um pack de autocolantes. É mesmo isto que eu queria. Fuck, é. Yeah. Olha, olha lá. Um, um autocolante do Kane, um do Taker. Um ducina Isto parecem ser autoclantes oficiais da Louis, exatamente. Da Wii Kids. Somos todos crianças, acho eu, sinceramente. Uh, por isso, isto tem aqui. Uh, epa, este, este, este está aqui no fundo. Está ao contrário, eu sei. Mas eu, eu, eu leio. I am the best in the world. Estes, estes já são um bocadinho antigos. Por isso já não apanhavam nada disto em circulação agora. Por isso, Autoclantes. Muito bom. Oficiais já agora. Isto tem aqui do, dois ou três pacotes são, ah, são duas. São duas. São duas que estão aqui dentro. De duas folhas de autocolantes. Ok. Dois. Não, um. Um pacote. Um pacote. Não, não. Dog tags. Dog tags. Lembram-se quando era fixe andar com dog tags. Com aquelas coisinhas de exército. Com as, as chapas. WWE Dog Tags, epá! Uma Dog Tag e uma Trading Card. Possivelmente pode ser. Dourada. Uh, Deverei abrir. Hum, acham que eu abra? É uma coisa muito fixe que eu devia usar? Ok, vamos abrir para satisfazer a vossa curiosidade. Que eu agora quero ver. O que é que vem aqui dentro? Pode ser uma coisa dourada! Holy shit! Uh, bem, não é dourada É do É do Mr. Kennedy <laughs> Eu acho que não sei o... <laughs> uh, uh, um, buh, deixa, deixa eu ver a carta ao menos ah, okay. uh, A carta pronto é do, é do homem do mito e da lenda uh. São quantas que estão aqui? São. É cara, ainda são umas poucas Doctex. São 21. tem aqui toda a lista delas disponíveis. Muito monte São 21. É pá, fogo. Qualquer uma destas outras seria assim melhor. Jesus Christ. É que é literalmente das piores, meu fogo. É pá. Até de Lashley eu preferia que ele é mesmo a pior delas todas. Por amor de Deus. É pá. ah Estou a ofender todos os fãs do Mr. Kennedy, eu sei, tipo, se eles ainda existirem, mas pronto. Agora, estou aqui a reparar é que temos aqui três autógrafos e são os, as últimas coisas, são, acho eu, 3, por isso e são três, exatamente. Não temos cá mais nada, só foi da box. Primeiro de todos, Travis Banks, Kiwi só era o autógrafo que eu mais queria. Uh, não sei exatamente onde é que eu vou pôr A certa altura vou ter de começar a tirar autógrafos da parede Vai ser um bocado complicado uh, Quer dizer, não vai ser complicado Vai começar por aquele paspalho que ali está do West Brisco uh, Que tem ainda menos fãs que o Mr. Anderson Mas prontos Travis Banks uh, James Drake Participante do UK Championship Tournament uh, Conheço uh, É um nome, um nome que está a ficar cada vez maior No circuito independente britânico Ainda não, tipo, uh, muito grande Mas... Está a crescer, por isso, not, not bad, not bad. James Drake. E, finalmente, Lizzie Styles. Não, não é irmã do AJ Styles, mas não conheço. Não conheço, lá está. É alguém tem de ir procurar. Uh, mas sei exatamente para onde é que esta vai. Vai para ali, para o pé da Little Miss Roxy. Que é muito fixe. Por isso. Ok, dos autógrafos, obviamente. Travis Banks, tipo Jesus Christ, Kiwi Buzz só boa sorte para ele este fim de semana em, no Alexandra Palace, no, no Chapter 55 da Progress. Que eu mal posso esperar por ver uh, James Regg, pronto, lá está menos conhecido, mas pronto, um bocadinho mais conhecido do que a Lizzie Styles. Mas pronto, quem sabe? Talvez eu encontre um combate que ela tenha tido com a Sean, ou assim, Era porreiro. Mas bem, uh, três autógrafos, umas Dog tags Uh, que pô, <laughs> foi a pior coisa desta caixa Epá, olha, pronto, despeço, desculpa uh, quer dizer, nem sei entre isso e os autoclantes, bem, odiava a escolha mas pronto, Epá, são coisas que sinceramente não são para mim mas uh, isso tudo vai ser compensado pelo facto de termos 3 t-shirts tipo, 3 a caixa normal costuma vir com uma não sei se nesta, nesta vez viria com duas porque a Deluxe, que é esta costuma vir com duas, mas se vem com três... Se calhar a normal também vem com duas. Mas bem. Então vamos lá. Começamos por esta. Bro Kicks and Chill. <laughs> ok, uma certo do Seamus. Não estava à espera desta. Bro Kicks and Chill. Entendem? Entendem? A cena do Netflix and chill. Bro Kicks and Chill. Depois de levajam um bro kicks, se calhar não ficavas muito chill, mas. Enfim. Está tá, engraçada tá, tá engresadasita lá está esta é uma daquelas t-shirts que não parece ser nada mas se um fã de wrestling te vê usar isto ele sabe ah este gajo é fã de wrestling bro kicks é pa é prontos ok eu, eu é que não sou eu vou dizer, não sou assim aquele mega fã do Sheamus por isso se calhar uh... prontos não é aquela oh meu deus tenho uma t-shirt do Sheamus que bom mas prontos segunda t-shirt <laughs> <laughs> The F-Files Moldango Antolino <laughs> Obviamente uma desserta dos, dos Brizango uh, A fazer um, Parece a Alexa Bliss a segurar o título um, A fazer, pronto, a fazer paródia dos X-Files Que é uma coisa que eu não sei como é que ainda não tipo, Eles já fizeram alguma paródia dos X-Files? Já fizeram coisas semelhantes, mas acho que não fizeram exatamente para o jeito que se faz, agora não estou a lembrar Mas acho que é... Não, já fizeram, já, já fizeram por isso Mas têm de voltar a fazer Porque é muito bom, é muito bom Mas, aqui está E vamos para a nossa terceira e última que é branca Duas pretas e uma branca Tcharam <laughs> Isto é muito bom Olhem para isto! Não sei se dá para. Uh, para quem não conhece um, um, Para quem não conhece Michael Jackson <laughs> Jesus Christ uh, isto, é, isto era a capa de um álbum do Michael Jackson. Só que... Aquele não é o Michael Jackson. Aquele é o corpo do Michael Jackson, mas é a cara do Nakamura. Pois uh, acho que este é até é o... O álbum onde tinha a música, e, e também intitulado BAD uh, Que é uma música bastante conhecida do, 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 do Michael Jackson Mas... Knack. Strong Style Está cá tudo, está cá tudo, tá tudo É pá, está tá, tá tudo um, Das três, sinceramente, esta foi a minha favorita um, Em geral, esta caixa um, Pronto Low Points Dog tags e autoclantes, não é? Mas pronto, são, são mais items assim, tipo, mesmo para crianças. Uh, por isso vou dizer que, enfim, uh, os, os autógrafos, três autógrafos desta vez. Um deles, um dos lutadores de topo do, da cena independente atualmente. Por isso, foco é só so, so, so pelo autógrafo, já está aqui metade da caixa para mim. Uh, e três t-shirts, três t-shirts. Obviamente a minha favorita foi a de Nakamura, mas as três absolutamente, completamente, totalmente usáveis. Nada de. Nada que eu te, tivesse medo de sair à rua, vamos dizer assim. Nada que fosse tipo. Ah, que design estúpido! Ah, que coisa. Que, eh, não é uma coisa que parece diretamente. Que, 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 tipo as, algumas dessas da de Lului há uns tempos atrás que gritavam que isto é um fã de wrestling. É uh, pá, designs sutis, engraçados com referências à cultura popular e a wrestling. Tem tudo! Tem tudo! Ainda por cima, três! Três! Tipo, um, dois, três. Não é o Ruben Branco, mas é mas é este... Um, dois, t três t shirts Holy shit! Pelo preço da caixa já há três t-shirts, tipo Jesus Christ! Vocês conseguem três t-shirts oficiais da Lolo um, por este preço? Só se for, tipo naquelas sales que, que eles fazem volta e meia, mas mesmo assim não sei. E mesmo assim não consegui os autógrafos. E este autógrafo a mim vale meia caixa. Mas bem, meus amigos, esta foi a Slobber Box. Uh, acho eu de julho, se não me engano. Uh, porque foi quando eu vi que, um, que isto ia sair, que este, acho que ia ser na, na caixa de julho. Pode ser de agosto, eu depois tenho de confirmar. Uh, espero que a caixa que anda extraviada ainda cá chegue. Uh, mas pronto, a culpa não é da Slobber Box, é mesmo dos Correios uh, que extraviaram a porra da caixa. Mas bem, meus amigos, slobberknockerbox.com, já sabem, usem o código SMARKDOWN para ter 10% de desconto na vossa primeira compra. E eu, eu digo sempre: epá, podem não ter, um, podem não querer subscrever tipo 6 meses ou 3 meses. Eu, eu aconselho: epá, um mês. subscrevam um mês, experimentem. Uh, porque dá para subscrever só um mês, não é? tipo, não é, isto não é tipo, ah, tem três vezes cada vez, seis meses cada vez, não, nada disso, subscreve os meses que querem, uh, epá, é assim que eu tenho construído uma coleção de autógrafos, tenho ali uma coleção de DVDs que curiosamente nesta caixa não vieram, mas costumam vir, uh, tenho uma enorme coleção de t-shirts wrestling uh, e a graça já se a Por isso, experimentem uma vez, vale a pena, acreditem. Meus amigos, muito obrigado pela vossa presença. Cá estaremos para a semana para mais um Zone. Por isso, até lá. Ah! Antes, antes, antes de ir embora. Próxima segunda-feira. Battle Royale. Começa uma hora mais cedo. Mas tem uma boa razão. Se querem saber porquê, vejam segunda-feira. Por isso, até lá. Fiquem bem.